Vamos ver a saída dela lá com a Mel. Mel, fala com ela aí, vamos ver. Como é que tá as duas aí? Tem mais duas lá agora que vai entrar uma, né? Hein? Fala, Mel! Gente, a final do Mulheres que Brilham 2014 tá demais, não está? Então, se liga no recado que eu tenho pra vocês. Os maiores sucessos do programa, tanto da Hannah, da Angélica, da Mayara, estão no iTunes disponíveis, é só baixar. Como é que faz? Você procura pelo álbum Mulheres que Brilham Finalistas 2014 e pronto! Baixa agora mesmo, Mulheres que Brilham Finalistas 2014. Vai lá, aproveita!